Fala, meu povo, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao canal Os Nordestinos em Blumenau. Meu nome é Lucinaldo e hoje, o vídeo de hoje é para relatar um pouco né, da saúde aqui de Blumenau. Como funciona, é, segundo as minhas experiências, o funcionamento da saúde. Hoje eu estou sozinho, minha esposa foi trabalhar e eu tô Tô de molho em casa né, tô afastado do trabalho devido a alguns problemas de saúde, mas já já tô de volta, se Deus quiser. Cheguei no posto de saúde e praticamente eu cheguei bem cedo né, cheguei bem cedo, cheguei mais 7 horas da manhã, mas o posto abre de 8 horas da manhã, então eu fui o primeiro a ser atendido né. Mas existe um aplicativo, né, que você pode marcar sua consulta aqui. E quem, quem marca a consulta através desse aplicativo tem prioridade no atendimento. Mas mesmo assim, né, o meu atendimento foi super, mas super rápido mesmo, tá? E eu creio que não demorou nem 15 minutos no meu atendimento. Geral, falando, né, triagem né, e atendimento médico. Então, a médica já, já pediu para eu requisitar os exames, né? Ao contrário de lá que você fica. Quando você é atendido pelo médico, lá onde eu morava, em Olinda, é, o médico requisitava os exames, tá? Para você fazer. E então, já com a data prevista, né? Diferente daqui, né? Aqui eles preparam o exame e ligam para você, tá, dizendo que tá tudo pronto para você fazer o exame, então você vai lá no posto de saúde, né, do seu bairro onde você tá cadastrado e pega essa requisição e vai fazer o exame, tá? E demora um pouquinho só para eles retornarem, né, porque eles se preparam tal. O meu demorou mais ou menos creio que foi uns 5 dias, né? Cinco é mais ou menos isso, cinco dias. E então é, vou, fazer, vou fazer o exame né no final do mês. E mais como ainda não tinha melhorado né e terminei indo. Para o hospital né, novamente, mas não esse, né, no posto de saúde, sim no hospital, Hospital Santo Antônio. E também o atendimento até que não demorou muito lá também, né? Devido à demanda né, de pessoas. E também fui muito bem atendido lá no hospital, Hospital Santo Antônio. E então é, o médico de lá me avaliou e tal. E me encaminhou novamente para o posto de saúde, é, novamente. Então, retornei ao posto de saúde para que a médica pudesse solicitar né, novos exames, outros exames que justamente o hospital tinha me passado. E, novamente, a médica me afastou do trabalho por alguns dias, né? Já para eu realmente melhorar de vez. E. Eu achei muitos dias, mas é, como é uma avaliação métrica, ela sabe o que está fazendo, né? eu achei muitos dias que fui afastado, mas é, eu acho que foi necessário, né? <laughs> foi necessário. Então, gente, então. É, esse exame estava previsto para ser no mês 10, mas ela pediu urgência nesses exames tá? exame de radiografia que eu fiz e então é, acho que cerca de também do mesmo prazo, né? Depois que eu fui no posto de saúde, a agente de saúde de lá do posto de saúde que eu tô cadastrado, nossa família minha família tá cadastrada, é, quando eu cheguei lá o exame já estava pronto, né, eu nem sabia né que era que era para pegar eu pensei que era só para pegar a requisição, mas na verdade o exame estava no pro mesmo dia. Tá, o exame estava pro mesmo dia. Então saí as pressas. Aí fui lá pro Hospital Santa Isabel, para quem mora aqui em Blumenau, fica na 15 de novembro, tá? Cheguei lá, demorou um pouquinho para ser atendido, né? Porque eu, justamente eu cheguei um pouco atrasado, mas novamente, né, fui muito bem atendido. E eu me lembro que lá lá em Olinda nota tudo isso era uma burocracia para ser feito tá e assim é, era você esperava meses e meses e meses até fazer um exame ou então uma nova consulta médica requisitada para outro médico então eu já fiz meu exame tá e para semana tá pronto né a semana está pronto e na próxima semana eu vou pegar esse exame, né? Pra mostrar a médica, né? E, enfim. Um ponto positivo daqui. Dos, dos, da saúde daqui de Blumenau. De Santa Catarina em si. Esse foi o diferencial que eu notei aqui, né? Da saúde daqui. E... E eu quero aproveitar esse vídeo, tá? Que você que ainda tá na dúvida de vir para Blumenau, Santa Catarina ou qualquer lugar de Santa Catarina, é... eu quero encorajar a vir, tá? Porque aqui praticamente tudo funciona, né, de forma tranquila, né? Quem sabe que sabe que eu estou falando, né? Procede, tá? E assim, aqui tudo funciona. Existem algumas falhas ou outras, não, tudo, nada é perfeito, infelizmente, infelizmente, nada é perfeito, tá? E existem pequenas falhas, mas são as mínimas, né? As mínimas possíveis, tá? Mais uma vez eu quero elogiar né? o atendimento médico aqui de Blumenau, Santa Catarina, tá bom, gente? Esse é meu relato segundo a minha experiência segundo a minha experiência aqui no atendimento médico tá bom e eu agradeço de coração a você que assistiu esse vídeo até aqui tá muito obrigado a ah, e você que ainda não é inscrito no canal aproveita se inscreve no canal ativa o sininho de notificações tá bom porque, quando sair novos vídeos, você será notificado deles. Meu muito obrigado. Que Deus abençoe a todos. Tchau, tchau.